você, Rainer. Como um exemplo. Aí, Rainer. Eu não sei em que merda vocês estavam pensando. Eu vou acabar com vocês. Vocês não têm o direito de existir. No que estavam pensando? Só de pensar na sua cara, eu já fico com nojo. Eu quero vomitar. Seus monstros nojentos! Tá na hora de exterminar vocês! Ah, quem se importa? Eu nunca me senti tão mal assim. O que vocês estão querendo com tudo isso? Mas esse seu plano teve um monte de falhas desde o começo. E essa foi a pior delas. Vocês nunca deviam ter me ensinado a lutar! Peguei! Tá funcionando! Eu ainda tenho chance! Você não vai fugir! Escute, Eren. Se você for escapar, nós damos um jeito de enrolar o Rainer e ganhar algum tempo pra você. Você acha que consegue, de repente, quebrar a perna daquele titã? Nossas espadas não funcionam contra ele. Use a sua cabeça e descubra uma maneira de derrotá-lo! Nossa, ele tá rápido! Droga! A perna! A perna dele! Sai debaixo dele, hein? Ele é forte demais! Tá legal! Me entrega! Essa sua nuca! É isso aí, Eren! Peguei! Agora é uma questão de força! Cuidado!